dessa agora, ó. Deixa os músicos carregarem. A minha parte é a noite. A noite é a minha parte. Tá achando legal, né? Olha a situação, olha lá. Deixa eu levar a cadeirinha do papai, seu papai. Continua a minha etapa, Florianópolis, Santa Catarina. E hoje eu tenho a honra de receber aqui na hora do almoço, no Primícias do Mar, a galera que é lá, o nosso berço do rock, Casa das Máquinas. Bem-vindo ao Tour Rock Brasil. Muito bom. Quê? Chegaram de 11 horas de estrada, os caras assim, cadê o ânimo? Vai, mais alto! Agora sim, né, cara? Agora sim. Cara, que honra! Quando eu viajando pelo Brasil, entrevistando essa galera nova que tá chegando no rock, eu sempre comento Made, Patrulha, Golpe, Casa das Máquinas, a nossa história, o nosso berço do rock, aonde começou tudo ali. Aqui estão dois grandes mestres. Que honra! Você, eu já falei que tem que ter uma entrevista de 3 horas seguidas, que é história pra contar. Tem muito. Hoje um grande show aqui no Balaio de Gato. Isso aí, Balaio de Gato. Mas antes, porém, tremendo de um almoço maravilhoso. Nossa. Aqui no Primícias do Mar. Maravilhoso, né? Foi, não? Esse aqui se acabou na ostra. Nossa, comi aquela maravilha de ostra. Até pra quem é vegetariano, ó, passando já a dica pra você, porque aqui além de ter frutos do mar também. Um vegetariano. Peixe vegetariano. Peixe vegetariano. Tudo vegetariano. Mas isso é uma entrevista de rock and roll. Vamos falar sobre camarão. É que aqui no Tour Rock ela começa gastronômica, volta pra música, mas rock and roll ela é gastronômico. É total. Alimento geral, alimento pra alma, alimento pro estômago, alimento pra cabeça, pra tudo. Churrasco, né? Tudo, linguiça, qualquer coisa. Faz parte do rock and roll. Não esquecendo da cerveja. Gente, o Casa que em 1972, 73, começou a Casa das Máquinas, depois vocês deram uma parada e voltaram com Psicodália. Não foi nem em Psicodália, foi em São Paulo, né? São Paulo e Matão. Foi em que ano foi? Não lembro. 2005. Voltamos em Matão, depois aí fizemos o Psicodália, lá, que foi em Rio Negrinho. Sim, um dos maiores festivais que Foi em Rio Negrinho, Psicodália. Primeiro em Rio Negrinho, depois fizemos mais dois lá em... como é que chama? Aonde está sendo atuado? Depois fizemos... Não, no outro lugar que mudou lá. Eu brinco que deviam ter vários Psicodálias pelo Brasil, né? Teve, a gente acompanha e apoia também o Di Melo, e Di Melo também foi outra atração principal do Psicodália. Eu acho o seguinte, falando um pouquinho de Santa Catarina, em especial, Santa Catarina é o estado que mais rock and roll é, por incrível que possa parecer. Porque os maiores festivais, a maior quantidade de festivais de rock, rock progressivo, tudo quanto é rock, é tudo feito aqui em Santa Catarina. Sim, a gente tem uma banda que é da época lá, onde começou o Casa das Máquinas, que é o Expresso Rural. Exatamente. Então, E o incrível que você toca aqui, o pessoal, mesmo no caso do Casa das Máquinas, assim, que é uma banda da década de 70, o pessoal sai cantando todas as músicas, conhece as letras, tudo. Conhece gente que nem era mas também nada. A música pega. Essa é a tal. Foi uma música que, veio. Entendeu? Veio pra cima, ficar. Abre que eu quero ver. Não adianta. É isso aí. Veio pra assinar o rock and roll, graças a Deus. E graças à galera toda que apoia. E como é que rolou a conexão aqui, vocês, com Casa das Máquinas? Bom, no meu caso, assim, eu já trabalho com o Marinho com o Marinho também há muitos anos. Los Marinhos, né? Nós já temos um relacionamento musical assim há muito tempo, né? Gravações, shows em várias situações diferentes e tal. E o convite veio a partir daí. E uma grande honra, assim, participar dessa banda, que é uma banda icônica, né? Sim, faz parte, como eu falei, né? Da nossa história do rock nacional. Que até quando eu entrevisto bandas internacionais, a gente acaba comentando, né? E falando das bandas, eu acho muito legal. O TM, conhecia vocês, que foi baixista de Tina Turner, James Brown. E ele falando a respeito do nosso rock nacional. Que, por sinal, graças a Deus, tá aí na atividade, tá todo mundo aí. O Made, o Patrulha,
O Golpe, tá todo mundo aí. Todo mundo tá aí. E algumas bandas, inclusive, que estavam sumidas estão voltando, porque a cena do rock sempre foi difícil. Hoje não seria diferente. Continua sendo difícil, mas perdura. E isso é que é importante. Então, desde a década de 70 até agora, porra, nós viramos século e vamos virar outra aí, tocando rock and roll. Mas a gente não desiste, cara. Mesmo mudando as formações, mesmo quando nós entramos, né, eu e o Marinho, já foi uma... já mudou a formação. Depois dessa que eu entrei, antes de a gente parar, teve acho que mais duas, né? Duas ou três formações. E agora, quando a gente voltou, também já teve, faz parte, mas. E vamos montar. O importante é tocar o barco pra frente. É a estrada do rock, né? Continuando aqui, como rolou a tua conexão? Bom, eu já conheço o Marinho também lá, a gente mora atualmente na mesma cidade. Eu vinha sendo. Arthur Nogueira. Eu senti um Arthur Nogueira! Arthur Nogueira. Aí eu também já toco, né? Vinha fazendo substituto também do Marcelo, que era o antigo guitarrista. E aí vamos dizer que eu passei no teste e estamos aí, entendeu? Qual que é o teste? Fala assim. Não, já sei que vem. Olha, eu já sei o que vem. Existe um teste cá entre nós. Eu vou falar bem serinho pra mim. Existe um teste. Que é musical, porra. Tem que ser, né? Claro, né? E o Cadu, realmente, ele já vinha substituindo. É porque ele é bem novinho, né? Quando... É um menino, né? Ele é o baby do Casa das Máquinas. Sim, porque é Casa das Máquinas, 1973. Nem eu tinha nascido ainda, então... Vamos pular essa parte? É o Bon Jovi. Essa eu gostei. Mas que legal essa conexão de você estar aí fazendo parte da banda. Aí temos o guitarrista, temos o baixista e aí precisávamos de um cantor. E aí achamos nosso querido Ivan, que além de cantor, é sociólogo. Oh. O cara não é fraco, não. Você é radialista, cara? Você não me falou nada. Ah, que massa! Fiz Brasil 2000 em São Paulo, né? E 89 também. Ah, e deixa eu mandar um beijo, Cadu, Rádio 89. O Cadu falou pra mim esses dias, Cacá, manda uma proposta dessa tua pelo Tour Rock Brasil, porque é legal pra uma rádio, cada lugar que eu passar e descobrir uma nova banda. E a 89 tá aí, firme e forte, nossa grande rádio do rock no Brasil. É, isso aí, eu tive a oportunidade de trabalhar lá durante um período e a Brasil 2000 também, que foi uma rádio que sempre deu muito apoio para as bandas independentes de São Paulo, né, e continua dando até hoje, né, quem quiser conferir o podcast lá, um pouco mais de rock, que o Osmar ainda fez com a gente, todas as coberturas que o Osmar continua fazendo lá em São Paulo, sempre, né, nessa sua vibe de apoiar mesmo, que eu tava até ouvindo a sua conversa com o Marinho, do apoio que você deu para uma banda que acabou participando da Festa da Cebola, né? Foi isso? Banda Os Pracinhas. Então, e foi antes de uma artista sertaneja, de muita exposição. Cara, eu acho isso fundamental. Mas eles foram criticados, tá? Sem querer te cortar. Pós-festa, aquelas bandas que não gravaram, aquelas bandas que já têm 10, 12 anos na cidade, fizeram uma crítica muito grande em cima. Como uma banda de 3 meses pode subir num palco principal e tocar e não sei o quê? Os meninos ficaram bem abalados, só que aí eu consegui dar esse apoio e falar, cara, toda banda teve sua crítica no começo. Se você não souber aguentar as críticas... Claro, e essa exposição do rock e essa renovação. Não importa se são 3 meses, 3 anos, 30, essa exposição tem que rolar. E eu acho que o fato de estar renovando é isso que faz com que a gente esteja tocando aqui. É esse gás, essa vontade que eu acho que tem que ter sempre porque essa história de o Marinho acabou de falar, sempre foi difícil, continua sendo difícil, mas a gente não vai deixar o rock morrer nunca, de jeito nenhum. É que nem eu, com a mídia, com o rock. Se eu estivesse fazendo a mídia sertaneja, tem cidades que eu chego, aí eu tenho que ligar para as bandas. Ele até mandou um recado hoje para um cara daqui. Falou, cara, você não vai gravar, meu irmão? Então eu tenho que ligar para as bandas, explicar, mandar todo o material. Gente, tem o site, são mais de 95 jornais. Quero agradecer toda a imprensa nacional que está me apoiando devido à história do Guinness. Então, assim, isso... Aí, o que acontece? As bandas demoram para retornar e não sei o que. Eu falo, cara, você tem que ter atitude. O rock também é atitude.
É não ter medo. Os meninos foram lá. Eles foram, mas foram criticados. Assim, só que tanto é que o clipe deles estava com 200 e poucas visualizações, depois disso, em 10 mil. E eles lançaram uma música que, querendo ou não, pega, né, cara? Tipo, eu até vou fazer uma campanha agora das outras bandas. Opa. Cantarem a música deles, que é Na Bike de Rodinha. Os caras fizeram uma coisa louca, que pega. Na Bike de Rodinha, vai! Vai! Na Bike de Rodinha! Não, depois até vou fazer gravada aqui pra vocês mandarem pros meninos. Ah lá, eu vi isso aí, se espalhou no Brasil inteiro. Eu vi isso daí. É, tava em algum site, alguma coisa assim relacionado. É, e aí eu acabei assistindo. Exatamente, exatamente. Mas é, todo mundo tem que estar preparado para críticas e colocar o peito aberto, porque o rock, a meu ver, ele é muito mais do que é uma modinha, e ele é um estilo de vida. E se não for um estilo de vida... Eu vou criticar ali, mas cada um tem seu estilo de rock. Exatamente, mas... Dá licença um pouco. Esse lance de crítica tem que existir e você tem que aceitar. Eu costumo dizer, eu dou aula de música, né? E aí é o seguinte, eu falo para os meus alunos que o importante não é acertar, o importante é errar e aceitar o erro. Porque através do erro você vai fazer o acerto. E a crítica é a mesma coisa. Você tomou a crítica, você leva ela de um jeito que é para melhorar. Ou aceitar e acabou, fim de papo. E não dá bola para a torcida, sabe como é que é? Quem dá bola para a torcida é jogadorzinho aí, tipo esses caras aí que jogam futebol, sei lá. Nem sei o nome. Espaço para criação existe. É, se você voltar 3, 4, 5, 10 séculos para trás, com certeza o Van Gogh, o Leonardo da Vinci, o Mozart, o John Sebastian Bach recebiam críticas também. E, no entanto, hoje eles estão aí vivos, mais vivos do que nunca. Como que vocês, Casa das Máquinas, lidam com as críticas? Como é que é? Como vocês? Lidamos com as críticas, eu dou risada. Eu acho muito legal crítica. Aliás, eu acho que se não existe crítica, não existe movimento. E o movimento gera o quê? Energia. Se você não tem energia, se não é gerada uma energia, a coisa para. E a crítica faz a coisa andar. Agora, dependendo da crítica, eu costumo responder o seguinte: você está criticando sem uma coisa consistente, aí existe uma explicação. Dentro da música, você, com certeza, você é um crítico. Por quê? Porque você é um músico frustrado. E você é um cara bem crítico em relação? Você terminou uma música, você fica lá em cima, olha a cara da galera, tipo, meu Deus, cara. Eu senti uma coisa aqui, assim, ó. Eu sou muito crítico, eu sou muito chato. Você é muito detalhista. Eu sou muito detalhista, eu sou muito exigente. Eu sou chamado aqui na banda do chato. É, eu sou o chato. Mas acontece assim, a minha escola é erudita, né? Eu comecei a estudar música com 5 anos de idade. Né? Você, Schwartzmann, você sabe disso. Com 5 anos de idade eu comecei a estudar piano. Então a minha formação é essa. E se você não tiver disciplina, se você não tiver força de vontade, a coisa não vai andar. Não. Né? Já diz várias e várias vezes o meu amigo Hermeto Pascoal que, cara, tem que estudar. Não importa quando, quanto, e se você tem 50, 60, 80, 90 anos, continue estudando. Sim. E foi o que você me falou, né? O caso, ele voltou numa brincadeira no sítio. Não, foi em Matão. Ah, foi em Matão. Matão. Tá, mas foi numa brincadeira, vocês não estavam com a intenção, não, assim, de... Não, o dono do bar, do lugar que nós tocamos, era fã do caso, assim, enlouquecido, cara. E ele, o meu irmão, né, que é o Netinho, foi tocar com os Incríveis, que o caso veio dos Incríveis, sim, né? O caso veio dos Incríveis. Então, aí, e aí o cara ficou louco e tal, né, sabe? E fez o meu irmão voltar o caso para fazer lá. Quis, aí meu irmão queria, aí meu irmão pegou e juntou a gente. Tanto é que isso foi uma formação do Casa das Máquinas inusitada, porque foi o Netinho, o Marinho, eu, o Faísca, de guitarra. Nossa, e Faísca, o André Buzic de baixo e cantando. Verdade, E isso foi assim, uma volta que nem era uma volta, a gente fez um cato. Vocês eram tipo uma jam session ali, falaram, isso. Não, vamos... Aí, vamos lá, vamos tocar a Casa das Máquinas, e tocamos até outras músicas também. E aí, tudo bem.
acabou virando dois shows, duas apresentações. E agora não parou mais. Bom, vamos pôr o pé na estrada. E você tá com uma ideia também aí pra frente, o Casa das Máquinas, viajando o Brasil e sempre acompanhando uma outra banda, né? Você tava me comentando isso nos bastidores. A gente tá... Eu tô assim com uma ideia, inclusive, contando com você, Cacá, pra esse apoio, o Two Rock Brasil, de fazer um festival Casa das Máquinas. E esse festival... Seria o quê? Um festival com bandas locais? Com bandas locais. De repente, começar em São Paulo, numa casa em São Paulo, com algumas bandas convidadas. Tipo... Ah, mas posso falar a casa que poderia ser? Ah, a casa histórica também, né? Madame Satã. Ei! Ah, adoro aquele lugar. É, exatamente. Então, ali é onde começou a história de muita banda. Exatamente. Essa é a ideia. A ideia é começar lá no Madame Satã, fazer de 15 em 15 dias alguma... É, Casa das Máquinas e duas, três bandas convidadas. Pode ser banda do Brasil inteiro? Banda do Brasil inteiro. Pô, legal, então vamos fazer essa conexão, porque aí eu vou começar essa campanha junto contigo. Maravilha, vamos. Então nós vamos... Toca aqui, ó. Trato firmado. Nós vamos fazer o seguinte. Então nós vamos começar a partir de agora, porque a gente também tem os apoiadores, entendeu? Então a gente vai unir, o último agradável ali, vai unir todo mundo. Os apoiadores com casa, maravilha, com as bandas que passam pelo Tour Rock Brasil. Você quer tocar junto com o Casa das Máquinas? Você quer abrir o show? Você quer estar junto com a galera? Começa a partir de agora. É isso. Isso vai ser massa. Maravilha. Conto com você, com o Tour Rock. Movimentar o cenário e fazer a coisa andar. E daí, sim, sair para outros estados. Levar esse projeto para outros estados. É o Tour Rock Brasil, tipo, em dobro com a banda. Eu gostei da ideia, provadíssimo. Muito se critica sobre o cenário tá ruim, sobre... Mas eles não se ajudam. Todo mundo tem que se ajudar, tem que entender que é uma família. A gente vai fazer som junto, a gente vai fazer um monte de festivais e tudo mais, inclusive materiais novos, né? É, a gente pensa muito e já estamos pensando a respeito disso daí, de não só ficar também relembrando ao passado, mas também falar sobre a nossa visão agora atual, né? Agora do cenário, exatamente. Isso é legal, você já me falou que já tem três músicas aí no forno, quer dizer, uma vocês lançaram agora o ano passado, né? Nova Casa. Nova Casa. E já temos três na agulha, praticamente daqui uns 15, 20 dias entrando no estúdio, começando a gravar e preparando outras, para com certeza no segundo semestre a coisa tá pronta. Então, segundo semestre já temos novidades. No forno. No forno. Com certeza. E você vai gravar num estúdio que é magnífico. Com certeza. Todo mundo me falou, Cacá, faz o make-off lá. Você não sabe a curiosidade de milhões de músicos nós que têm um sonho o seguinte, de conhecer o estúdio Mosh. Então, nós vamos fazer o seguinte. A primeira hora que a gente começar a gravar, se você já está convidado a fazer uns takes lá... Ah, já bota lá em São Paulo. E aí, vamos registrar esse processo todo. Não, com certeza, irmão. Porque aqui de novo, tamo junto. Com certeza. E hoje ainda levo eles pra jantar também, não sei aonde, porque é surpresa. Opa. Entendeu? Cara, as bandas aqui... Comida, então, melhorou tudo. Rock and roll, yeah. O Rude, é o... Ricardo. O Ricardo. Ricardo é meu... Vem cá, gente, que eu vou finalizar a matéria, porque pra mim uma banda é a equipe completa. Vem cá. E a... Ingo. O Ingo. Ingo é o... Não, agora vocês vão, ó. Vamos dar um jeito aqui, ó. Não, vem aqui, ó. Cabe um aqui, ó. Cabe aqui, ó. Senta aqui. Senta aqui. E em breve eu vou fazer uma entrevista só. Vou ter que fazer só contigo, né? Pra você contar um pouquinho da sua história de ter tocado com Rita Lee, Caetano Veloso, os incríveis. Esses aqui são os mestres da música, cara. É muita honra estar aqui hoje, recebê-los aqui em Florianópolis. Já encontrei em São Paulo, já encontrei da outra vez, mas eu tava muito chapada, não consegui fazer entrevista contigo. E você ficou bravo comigo? Eu? Essa louca no camarim. Não lembro de nada. Não lembro de nada. Então quem tava pior, era eu ou ele? Tava pior. Você veio perguntar pra mim? Porra, eu não sei. Eu nem lembro dessa data. Ainda bem que o camarim do John Boo tem câmeras que a gente pode resgatar imagens deles. Porque naquele dia eu vou te contar um segredo que já aconteceu com vocês, com o Elba Ramalho. Eu coloquei o cinegrafista, estava tão chapado que ele não tinha ligado a câmera. Oh. Não, aconteceu com vocês, Matanza e Elba Ramalho. Tá bom, vocês estão no meio das bandas que... A entrevista que nunca foi pro ar. São coisas do Tour Rock Brasil, né, gente? Irmão, toca aqui, ó. Mandar um salve para toda a equipe técnica, todos que trabalham com as bandas, estão aí por trás dos bastidores. E lembrando que vem aí, Estúdio Inbox, o seu programa técnico,
Átila, vocês conhecem, um dos grandes técnicos do Brasil. Tá aí, ó, nós estamos em negociação. Ninguém manda ele ter um cachê caro, mas eu tô negociando. Studio Box vai mostrar pra vocês quem faz, como é feito, o que acontece por trás dos bastidores. Aquele que ninguém pede autógrafos e muito menos selfie, mas é o que faz o show acontecer. Aguardem, Studio Box estará no ar em breve. Gente, que honra receber vocês. Obrigada. Prazerzão, muito bom. Vou repetir aquilo que eu falei, é muito importante num cenário você ter pessoas como você, Cacá. Sim, eu só tô tentando ajuda, Luciano Huck, me ajuda que eu não aguento mais fio. Mas eu trabalho com rock and roll, né, irmão? Então rock a gente tem que... Rock and roll é isso aí. Tem que ficar feliz com o que tem mesmo, ainda bem que tem cartão, por enquanto. Gente, querem deixar um recado final? Cada um, uma brincadeira que eu faço, cada um me indica uma banda independente que eu preciso saber cada vez mais. Pensem rápidos, todos vocês. Vou começar por ti. Pode ser de qualquer lugar do Brasil, uma banda que é de um amigo seu, uma banda que você apoia, só pra finalizar aqui. Bom, da nossa cidade tem os Bidu. Nossa, vou gravar lá. É, muito legal, muito legal. E aí todo mundo tentando o seu lugar ao sol, né? Os caras são muito, muito bacana. É, tem uma banda legal também em São Paulo que é a Broderia. E... Broderia! E enfim, também é uma banda independente. Uma banda de um amigo meu, vai. Stratonantes. Muito legal. Stratonantes, essa daí eu vou procurar, já curti o nome. Pra mim, Terreno Baldio é uma ótima banda em São Paulo. Que linda, maravilhosa também. Isso é o Jabazinho também. Vamos que vamos. Eu deixei ele por último porque ele deve ter trocentas mil bandas na cabeça. Ah, eu gosto de banda de rock. Pra mim, o Carro Bomba é uma banda. Ai, amor! Vocês estão falando banda. É, galera, tá bom. Eu sou paulista, mano. Vocês estão muito paulista aqui. Não, aí então... vocês estão entrando numa outra faixa, porra. E aí. Carro de amigo, banda de amigo, não é isso? Não, que a gente... era uma banda que não tinha feito nada, não era que? Isso? Que é Carro Bomba, se eu te mostrar... Carro Bomba, eu conheço Carro Bomba, pra que cacete, isso, puta cara? Puta banda. Eu vou falar uma banda que pra mim é uma das puta banda que tem, Mutantes, ponto. Aí ele já falou, eu tô falando do cenário... São nossos de cada dia. Vou citar o Megatério de São Paulo capital, que é o trash de primeira. Megatério! Agora ferrou. Agora ferrou. Eita. Só pra finalizar, então, vou pegar no seu pé e me falar cinco bandas. Você trabalha com rádio, man. Uma das maiores rádios do Brasil. Me cita cinco bandas, então, pra fechar esse quadro aqui. Cinco bandas. Vai. Ah, então, acho que de primeira, independente... Vai ser difícil, minha cabeça tá Casa das Máquinas de manhã, de tarde, de noite, mas eu... Poxa, saco. Não, mas é verdade, porque, pô, entrei agora e a gente tem que trampar em cima disso. Mas eu vou indicar uma banda que é uma banda que teve, assim, muito próximo de explodir internacionalmente. É uma banda de metal, um dark metal, um metal com sons, misturam sons guturais e vocais líricos femininos, que é de Tatuí, chama Petalian. Petalian, claro. Essa banda já tá com um nome já no cenário forte. Você me pegou. Passa pra ti, alguém tem que finalizar com mais quatro. Não, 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 tá vendo? Tô pegando no pé dos caras agora. Ixi, agora não tem, não lembro. Contar dos amigos? Então vamos lá. Patrulha do Espaço. Ah, meu, essas daí já são conhecidas. Uma nova Cash que tá entrando no mercado agora também, pra quem não conhece. Faltou três. Faltou três ainda? Então joelho de porco. Joelho de porco, cara. Pedra, o Pedra do grande... Baleia Mutante. Do Pepe, também. Pepe Bueno. É. Que ali... Baleia Mutante também. Gente, eles... Vou falar uma banda de um amigo meu daqui do Sul, Blindagem. Blindagem faz parte da história do Paraná, né? Também, né? Blindagem, como eu falei também aqui, o pessoal das antigas, Expresso Rural, se você for pegar, tem que ter um festival assim. Blindagem, Expresso Rural, Casa das Máquinas, Made in Brasil, Patrulha do Espaço. E se você não conhece, vá lá e pesquise, porque eles fizeram e fazem parte da nossa história do rock nacional. Gente, muito obrigada. Até o jantar. É surpresa. Yeah.
Eu não vou falar pra onde vocês vão, aquelas. Que mistério, né, cara? Mas eu juro que vai ter dois pratos vegetarianos. Oba! Gente, essa foi mais uma Tour Rock Brasil, etapa Florianópolis, Santa Catarina. Ainda continuo na estrada. Mais duas cidades em Santa Catarina, finalizo Santa Catarina, me aguarde, Maceió, São Paulo, Rio de Janeiro, Fortaleza, Recife, Acre, Pi Rockstore, tô chegando e assim vai. Valeu, galera! Tour Rock Brasil! Valeu! Alex Bueno, muito obrigada por receber a gente aqui hoje. Os cozinheiros estão de parabéns, gastronomia fantástica, por apoiar essas bandas de rock, por ter... Pô, hoje você só recebeu nada mais, nada menos, como uma das maiores bandas de rock do nosso cenário nacional aí, né? Foi um prazer também receber o pessoal da banda aí, tá? E tá aberto aí o convite para as bandas também que estiverem, né, a fim de passar aí, conhecer o restaurante, vai ser um prazer, tá? As portas estão abertas aí e a gente deseja aí um grande sucesso pro pessoal do rock, tá? E é isso. Meu rock já é um rock gospel, né? Jesus Cristo é o rei dos reis. É o nosso rock para Jesus. Que importante que é o nosso rock. Valeu, brigadão mesmo, Alex, por apoiar e fortalecer a música. Obrigado. Agradecendo a conveniência Dom Ramon, que mandou pra vocês um presentinho básico. Obrigado, Dom Ramon. Conveniência Dom Ramon. É a conveniência da madrugada da galera que fica todo mundo ali, altas horas. Hoje eu vou beber tudo, só eu. Só você, cara? Só eu, não tem nada. Cacá, não vai beber. Hã? Graças ao Dom Ramon. Aí ele vai beber tudo sozinho, né? Valeu. Obrigado, Dom Ramon. Valeu, do caralho. Opa. Pizzaria Federica, tô morrendo de fome. Pô, pizza pra paulista aqui é, né? Perfeito. Muito bom. Vamos ver, né? Vamos ver. São Paulo é São Paulo. Tinha que ter um marrento. Não, mas aqui vai ser uma delícia, mano. Tenho certeza. Ó, eu já comi aqui, assino embaixo, então... Oba! Vamos comprovar... Eu sou paulista também, eu sei como é que é. Isso. Não, tenho certeza que vai ser pau a pau. Olha o pessoal do Federica, obrigado. Valeu. Faz parte da equipe. Quem não fala, não come. E aí? Vamos que vamos, comendo essa pizza maravilhosa. Porra, mano, basta, né? Porra, velho! Vamos que vamos. Adoro o bicho. É a moca em Floripa. É a moca em Floripa. É a moca, Belo. Vocês já deram uma estrada ali, cara? Porra, não. Tem que ter uma vegetariana, hein? Ah, é verdade. É uma vegana, uma vegetariana. Quem são os vegetarianos mesmo da Bahia? É nós. Vegetariano. Na cidade de vocês, então, eu tô sentindo que deve ser. É que não chegou a carne lá, entendeu? A gente não pode comer. Ah, deve ser por isso. Arthur, não tem carne. Rafa, não escapa não. Fala, Cacá. Quero te agradecer essa parceria, sempre apoiando o rock, sempre apoiando a música. Imagina, merece. Ainda mais aqui. Uma pizzaria conceituadíssima. A galera ali do casa já pirou logo na entrada, né? Falou assim, pô, que massa esse atendimento, esse carinho que vocês tiveram aí pra eles. Um orgulho receber o Casa das Máquinas aí, né? Monstro do rock brasileiro, tá louco. O prazer é todo nosso em receber. E valeu, Cacá, pela força aí. Não, pela parceria. Junto. Te prepara que vem vir muita banda aí. Agora eu tô curiosa aqui, cheguei bem na hora que tá no forno? Tirinha já é uma delícia. Já foi provada, tirinha? Tirinha, se você não correr, você vai ficar sem tirinha. Bem poninha.
do macacá. Você não vai fugir não, você vai dar uma grande... Cruz. Ah, fugiu da aranha. Mas é isso aí. A gente mudou algumas coisas no show. Vocês vão perceber no andar da carruagem. Vamos parar de falar, vamos tocar.
que já estava gravando outras músicas, com a mudança de alguns músicos, nós tivemos que abortar e recomeçar o trabalho. Pela surpresa minha em especial, esse trabalho se acelerou. Talvez com a vontade da garotada dentro do ano. Valeu pelo garotado. Até o início do segundo semestre, o Casal das Máquinas, enfim, depois de 40 e poucos anos, vai estar lançando o trabalho novo em três formatos: em LP, em CD e nas plataformas digitais. Pelo menos é o que o Casal das Máquinas está se propondo a fazer. Acredito que no segundo semestre vocês já estarão recebendo alguma notícia sobre isso aí. Enquanto isso não vem, nós vamos tocar essa música Nova Casa para vocês, aqueles que nunca ouviram, vão ter o saco de ouvir agora. Então vamos lá! Alô? Hello? Oi, amor. Oi, amor. Tudo bem? Quem é essas putas que eu tô ouvindo aí do seu lado? Essas sirigaitas. É, na frente da lagoa da Conceição. Alô? O quê? Como o quê? Eu tô em Florianópolis, meu. Porra, em Florianópolis, na Lagoa da Conceição. Aqui na frente da Lagoa da Conceição. Olha o som. Você não tá escutando o barulho do mar? É verdade. Acabamos de comer uma ostra no bafo. Ostra gratinada, muito indicado. Trilha, de camarão, camarone. Não dá, eu tenho que parar na estrada. Você mandou isso pra ele? Não. É porque ele falou, alguém tem, quer dirigir? Eu vou pra Curitiba. Eu tenho carta dele, mas não posso, que eu tô tocando com a casa. Você falou isso? Falei, deu 70 comentários. Embaixo do meu. Sabe o quê? Vocês estão prontos? A hora que você quiser. Tá, sabe o tempo chegar aqui. Fica tranquilo, tem até as 5 da tarde. Ó, acaba tchau. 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 O cara aquele amigo meu, aquele descolou a lata. A lata? Retina. Descolou a retina? Ele precisa sair pro hospital. Vamos lá. Minha querida, você segura o microfone? É. Então tá.
Mas. Pura, que pariu! Ela você não bebeu, não... caralho! E ela não bebeu, bicho! Eu queria tudo sem fio, mas é caro. A maré também não tá esperando. Ai, eu ia te pedir! Como é o nome dele mesmo? Se você pudesse ficar perto da câmera ali, por causa que eu tô com medo desse vento. Oi? Se você pudesse ficar atrás da câmera meio que assim, ó, porque eu tô com medo do vento. Pra ela não tombar. É. Fique esperto aí, se ela tombar eu te mato. Primícias do mar. Nossa, eu tô com bafo de alho. Camarão. Não foi mal. Não foi mal, né? Ainda bem. Se fosse outra coisa, eu ia ficar puto. É, camarão é bom. Né?